Bom dia, povo. Tá ali, perdidinho, ó. O cavalo tá atrapalhando ela, tá vendo, galera? E ela tá rendo o carro um pouco, não. Fica ali morrendo, tentando passar, mas o cavalo não deixa. Eu vou lá, senão ela não vai sair agora, não. Vou lá ajudar ela. Olha lá. O cavalo fica bem na frente. É mais perdido que segue em tiroteio. O que aconteceu? É o cavalo do começo daqui dele. Não, dá uma ré. É só dar uma ré. Não, mas eu tô fazendo isso. Vai, cadê? Tá não, tá parado desde que você tá ali que eu vi. Eu tava ali no gostoso, se balançando pra lá e pra cá. Vai. Dá ré? Pode ir. Vai. Vai. Pode dar mais um pouco, vai. É? Estou falando ao contrário, pro lado de lá. É. Vai. Pode ir, vai rápido. Com força, roda isso aí. Vai, vai dando ré agora que ele vai subir. Mais, mais, vai, vai torcendo o volante do jeito que tava. Aê, aê. Agora vem pra cá.
Da próxima vez você já não vai lá pro cavalo lá pra perto não. Vem pra vira pra cá já vem. Já dá, vai, bota primeiro e arroca aí. Eita, pra arrancar o câmbio. Rapaz, acabou que toda suja aqui dessa bolacha, mas tá bom demais. Ixi, vai, corre, Cido! Aí, tecido! Corre, Cido, ela vai te pisar assim! Eita, feio do rato! Corre, Cido! Eita! Eita, meu Deus do céu! Ih, Jesus, hein? Galera, isso aqui é um pé de que vocês sabem aí, ó? Aí, ó. Pé de manga não é. Pé de carambola também não é. Tá com a febre aqui com pé de carambola desse tamanho. É. Genipapo também não é. Aí se vocês souberem, velho, onde tem um pé desse cor aqui, que se chama isso aqui, olha a raiz dele aqui, ó. Puxa, a raiz dele é do chão pra cima. Estranho, né? Olha. Isso aí é um pé de quê, galera? Eu não sei que diabo que é isso aí. Já vem ela novo. Olha lá. Cuidado, vai atropelar o cavalo em lá, viu? E aí, velho, passando com tudo.